É uma base aérea parada, sem voos. O helicóptero do INEM, que estava aqui em Beja, foi desviado para Loulé e assim, os três distritos do Alentejo estão sem meios aéreos de socorro. A extensão do território é imensa e os meios de emergência são necessários neste local. Muitas vezes é necessário transportar urgentes graves do interior do país para unidades hospitalares melhor apetrechados para o efeito. Os autarcas do Alentejo estão indignados, garantem que foram apanhados de surpresa sem qualquer aviso. Não faz sentido nenhum distrito destes não ter um meio aéreo para transporte de doentes, ainda por cima, quando estamos servidos por estradas que são autênticas estradas da morte e que não garantem qualquer tipo de segurança. E no helicóptero estavam em permanência um médico e um enfermeiro, mas o INEM garante que o socorro às populações não está em causa, já que os meios terrestres foram reforçados. Há mais uma viatura médica de emergência e reanimação, ou seja, uma VMER, em Beja, que se junta à que está no hospital da cidade. Não me deixa tranquilo porque não podemos estar a pensar que a qualidade e a rapidez do serviço está assegurado por uma viatura em substituição de um helicóptero. O helicóptero de Beja teve de ir para Loulé, é que o CAMOV que estava aqui avariou. Está agora em manutenção em Ponte de Sor. Também o CAMOV da base de Santa Combadão está inoperacional, pelo que o INEM também reforçou a região com mais uma VMER.